Fala pessoal, Rodrigo Costa falando do blog eletronicaparatudo.com. Pescoço tá ruim ainda, hein? Ele tá até agora aqui, tá todo torto, mas é torcicolo, sei lá qual é o nome disso, é uma dor desgraçada. Bom, pessoal tá aí. Rodrigo, vídeo do bootloader, vídeo do Atmega 328P e tal, tal. Eu sei, não sou mentiroso não, queria ter gravado sim. E vou gravar, tá? Mas acontece que, estão observando? Mudou coisa aqui, botei coisa para ali, tem outra máquina que está chegando aqui porque essa máquina aqui deu pau. Tava fazendo backup e fora minha dor de torcicolo na cervical aqui, ó, horrível. Tomando aí um monte de remédio. Bom, resolvi fazer esse vídeo por quê? Como eu falei que a máquina deu pau, qual é? Bom, minha máquina, minha querida máquina, presente lá do meu pai em 2011. Rodrigo, 2011? Meu MacBook Pro de 2011, início de 2011, que só troquei bateria até hoje uma vez. Veio com a original, em 2014 para 15 troquei por uma não original da Apple, mas por uma outra que vende aqui no Brasil mesmo. Não sei se vende aqui ou não, deve vir daqui, deve vir da China, mas comprei numa loja aqui, uma loja online, se não me engano fica lá pro sul, e aprova a loja. Bom, deu pau de novo a bateria, não que ficou péssima. Mas, por exemplo, tira da carga e bota na luminosidade máxima do monitor, ela vai caindo de um jeito que já não é muito normal. Apesar de que o sistema, de que o programa, tem um programinha aqui que diz que ela ainda suporta X número de ciclos. Só que aí você utilizando consegue perceber que a bateria está caindo muito rápido. Então, se eu depender dele na rua, ou eu levo com o carregador, ou então é melhor não levar. Bom, adquirir outra máquina dessa, nem pensar, não tem condição, né? Mais de 10 mil reais. Então, pra gente aqui, se a empresa de bateria quiser patrocinar a gente pra gente adquirir uma outra, beleza. Mas, enfim, adquiri essa bateria agora recentemente, chegou e eu vou trocar a bateria desse Mac de novo, tá? Pra quem tá aí querendo saber qual é o modelo, é o MacBook Early 2011, 2011. Ou seja, é aquele que foi produzido no início de 2011. Essa máquina aqui não suporta mais a atualização nova do macOS Mojave, ok? Ela parou aí no Rai Serra, não é mentira. No... Ah, é o anterior ao Mojave, está parada aí, mas não impede que a máquina funcione mais um montão de tempo, ok? Vou substituir essa bateria e não ia fazer esse vídeo. Tá? Mas, como tem gente aí que fala, ah, não sei como é o MacBook por dentro, não tem um Mac, tal, tal, tal. Esse não é um Mac novo. Tá? Para o pessoal aí que tem um Mac 2015, 2016, 2017, esse aqui é um modelo de 2011. Mas que funciona muito bem. Todos esses vídeos que vocês veem, mais de 70, todos feitos aqui, editados aqui, produzidos aqui, por aí vai. Uma máquina muito boa. A única modificação que eu fiz nessa máquina foi botar um HD SSD de meio tera, 512 GB, há um ano e meio atrás, e aí a máquina ficou melhor ainda. Bom, final da história. Vamos trocar essa bateria. Vou tentar editar esse vídeo para na hora de tirar parafuso, tá? Eu vou dizer qual é a chave, mas na hora de tirar o parafuso, depois eu avanço para vocês não ficarem aí olhando, porque eu sei que tem um monte de gente que reclama. Já deixa esse like aí no vídeo, pessoal. Deixa o like porque isso ajuda o canal, tá? Vou fazer igual todo mundo pede, não sou igual a todo mundo, sou diferente de todo mundo, mas sim. A plataforma do YouTube é igual para todo mundo, então deixa teu like, tá? E se for deixar dislike, agora não vale a pena, porque você não viu ainda nada. Mas bom, se for deixar dislike, deixa o porquê, a razão, o motivo que eu vou lhe responder. Não deixo de responder ninguém. Pode demorar até um dia, mas nunca 7 dias, a não ser que eu morra, tá? Eu respondo lá do céu ou do inferno. Pessoal, vamos trocar essa bateria. A diretora tá aí gravando. Vou trazer aqui para a bancada. Vou acender mais luz, porque sabe que eu detesto escuro. E é isso, a chave já está aqui, está meio zoneado, já limpei alguma coisa em cima da máquina. Vamos vir para a bancada, vamos abrir essa máquina e vamos ver se a bateria vai trocar, vai servir, vai lá, não sei o que vai dar. Tudo aqui é novo. Vamos embora para cá. Bom, pessoal, já estamos aqui na bancada, ó. Tenho esse joguinho de chave, tá? São várias chavinhas. Aqui a gente vai precisar de início de uma Philips, ó. Tá? Uma Philips bem piquititica. Cadê o foco? Foco. Tá aí, ó. Ok? Mas é bom ter um joguinho desse, porque assim a gente consegue para substituir coisas em várias situações. Para quem fala aí que, ó, Rodrigo tá mentindo, minto não, pessoal. Tá aí, ó, Roduino fabricada, primeira Roduino feita à mão. Mas aqui tá, ó, um monte de microcontrolador aqui para ser gravado ainda, tudo vinha esses caras.
entendeu? O ATmega 328P. E é isso, tá? Estamos aqui para isso. Mas agora hoje é substituir a bateria desse cara. Bom, o que eu vou fazer? Primeiro de tudo, eu vou forrar com esse paninho aqui, que não está muito limpo, mas vou forrar por quê? Porque é uma máquina de 2011, mas eu gosto de preservar o que eu tenho, até porque é a única que eu tenho. Então, eu não quero deixar ela arranhar, não. Vamos lá. Olha quantos parafusos tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 parafusos. Então, vou tirando, tá? E tem que ter cuidado para não perder os bichinhos. Deixar aqui do lado. Bom. E tem que ter atenção, ó, que tem uns que são... Cadê? Ó, cuidado para não perder. Já tá aqui, ó. Ele tá imantado. Porque aqui é o imã do carregador. Tem que ter cuidado que uns são maiores, tá? Outros são menorzinhos. Então a gente tem que guardar o local que eles vão. Tá? Como eu não sou muito bom de lembrar, eu vou botar na posição que eles ficavam. Tipo aqui, para mim saber onde vai cada um. Isso aqui eu vou... Depois, ó. Olha como esse aqui é menorzinho. Olha aí, pessoal. Ah, Rodrigo, um na ponta, outro na outra. É, esse aqui é menorzinho, tá? Tem que ficar ligado nisso. E eu vou botar aqui assim para poder depois saber em que posição tava. Ah, Rodrigo, depois se tu errar é só trocar. Eu não tô a fim de errar. Ó o outro, grande também, ó. Tá aí, ó. Eu vou avançar esse vídeo logo, logo, para vocês não ficarem se matando de esperar. Porque tirar parafuso, todo mundo sabe, né? Bom, todos removidos. Agora, para tirar a tampa de alumínio, aqui, ó. A gente puxa por aqui por trás, ó. Tá vendo? E pronto, ó. Tá aí. Dá uma limpezinha nessa cara aqui. Já já eu pego um pincel. E quem queria ver um Mac por dentro, tá aí. Tá vendo aí, pessoal? Esse aqui foi o HD que eu falei que eu substituí. É um SSD, tá? E a bateria dele tá bem aqui. Essa bateria que a gente tem que trocar, tá? Esse aqui ainda tinha HD, ó, HD não, drive de CD-ROM, que tá bem aqui. E é isso, tá até mais ou menos limpo esse cara. Enfim, vamos, a primeira coisa a fazer é desconectar a bateria daqui, ó. Esse aqui é o terminal dela, que nós precisamos tirar para poder desenergizar esse cara todo. E para quem não viu, ó, eu substituí uma vez, não. O alto-falante que eu fiz um reparo, ó, que tava estourado, continua bom aqui, ó. Botei uma coisa de silicone, então ele ficou, parou de... Bom, vou pegar aqui uma pecinha plástica para poder facilitar isso. A diretora vai filmando aí para vocês, para quem é curioso. Peguei aqui uma pecinha plástica só, não é necessário, obrigatório não, tá? Mas para tirar esse cara daqui, ó. Ó, tá vendo? É isso, pessoal, ó, o plug da bateria, tá? E ela vem com os parafusos sinistros aqui, ó. Ele é Y, sei lá que coisa é essa. E eu uma vez arrombei ele. O do outro lado eu tirei na marra a primeira vez, eu não tinha... Como tirar, tirei no alicate. Porque, enfim, quem não tem cão, caça com gato. Agora eu tenho que tirar esse cara daqui. E eu preciso de outra chave. Deixa eu ver se eu tenho essa cara aqui. Se não... Deixa eu ver. Tá aqui, ó. Agora eu tenho a chave. Mas lá em 2015 eu não tinha, não. Então, tiro essa. E boto isso aqui. E vamos lá. Eita.
Não prendeu, não. É assim mesmo essa parada? Por que não fica esse? Eu sei lá. Qual é a diferença desse para aquele ali? Agora ficou. Pronto, ó. Agora tendo a chave é fácil tirar. Tá vendo aqui, Pedro? É muito chato esse parafuso. Isso aqui é uma coisa chinesa minha. Veja a cabeça. Ele é um Y. Tá? Eu não tinha isso, então a primeira vez eu tive que quebrar. O do outro lado eu quebrei mesmo. Mas não afetou em nada o funcionamento, nada não. Tá aí, ó. Olha que parafusinho sinistro. Nem é um parafuso, né? É um Y-fuso. Olha aí. Tá. Deixa ele lá. Bateria agora. Já saiu, ó. Ó. Não tá estufada. Best Battery. Tá vendo aí, pessoal? Eu comprei na BB Baterias essa bateria aqui. Agora eu falo o nome da loja. E eu gostei, tá? Durou aí 3 anos, ó. E continua ainda funcionando. Daria pra ficar mais um tempo aí. Só que eu resolvi trocar. E troquei por outra da mesma BB Baterias. A loja online aí, se eles estiverem me vendo, aceito o patrocínio, pessoal. Tá aqui o trackpad, ó. Eu falei que não, eu me equivoquei, pessoal. Peço desculpa. Quando a gente se equivoca, a gente pede desculpa. Tá aqui o trackpad, sim. Mas vocês veem que ela não estava afetando nada, porque a bateria não está estufada. Está em perfeita aparência, ó. Modelo, para quem quiser ir comprar a sua, não precisa ser na mesma loja, ó. A1322, tá? Eu vou agora pegar um pincel aqui atrás para poder dar uma passada aqui dentro. Bom, já estou aqui. O trackpad está aqui. Ah, não está sujo, não. Tá até bom demais. Então o trackpad está bem aqui mesmo, ó. Tá vendo, pessoal? Ó. Legal. Isso aqui é tudo muito sensível, entende? Eu já tava com a pulseira antistática aqui, agora que eu resolvi não colocar, teimoso. Mas, ó, eu preciso substituir isso aqui por um original. Que isso aqui é a caixa de sons, no caso, isso aqui é o subwoofer do computador. Tá? Ali já colado, porque ficou ruim demais uma vez. Isso aqui custa por 300 reais, então preferi não comprar, não. Até porque dinheiro não dá em árvore. Tá? E eu consegui ajeitar o som através disso, com essa cola. Então vamos lá, vamos ver se essa bateria que eu adquiri aqui realmente presta, né? Porque eu também não sei. Vai que agora eu tenho que parar o vídeo porque a bateria não é boa. Diretora, vai pegando aí, por favor, não dorme não. Ó, ah, essa aqui veio até com chavinhas, ó. Olha aí, pessoal, agora vem com chavinha. Legal. Antes não tinha vindo, não. Ó. Mas eu adoro chavinha, beleza. Bota pra lá porque eu não vou precisar. Vamos ver se essa bateria aqui é certa. Ó, já mudou um pouco de cara ela. Vamos ver em relação à outra, ó. Uma veio com adesivo, essa aqui veio sem adesivo. Mas... ó, veio aqui uma outra etiqueta, agora veio sem, mas é a mesma coisa, olha lá. Ó. Isso aqui eu certamente que tirei do original e colei nessa também, tá? Tenho certeza. Ah, tá aqui a etiqueta, ah, e não veio com adesivo, porque essa aqui, ó, vocês observam, não estava escrito aqui. Essa aqui tá gravada já no plástico, ó. 5800 mAh, tá ali, ó. 10,95 volts, 5,8 ampere por hora. 63,5 watts hora. E essa daqui, vamos ver se ela diz algo. Olha lá, 10,5, ó. Bem aqui. 10,8 volts. Essa aqui, ó, menos duração, 48 watts hora. Ou seja, essa aqui é melhor. Essa aqui nova é melhor, hein? Vai durar mais tempo.
justamente lá, quantos watts? 5,8 ampere, enquanto a outra lá, 4.400 ampere. Interessante isso. Aqui o modelo também, ó, Replacement Number A1322, como essa daqui. Então bora trocar logo essa parada e parar de churumelas. Eu vou tirar isso daqui da camisa por lá. Isso aqui vem pra cá. Tem gente que fala que precisa tirar o pente de memória RAM, pessoal. Não precisa, tá? Não foi necessário, não é necessário. Tudo bem, talvez por... Rodrigo, aqui não deveria ter parafuso? A máquina vem para ter parafuso, mas essa aqui não tem. Tá aí. Ó. Isso aqui é para puxar ela mesmo. Isso aqui vai vir para cá. E eu já vou fazer o seguinte, eu já vou botar o parafusinho aqui, aquele sinistro. Ó, de novo. Para já deixar ela meio que fixa aqui. E tudo é meio que gentil, pessoal. Não precisa apertar muito, não precisa nada. Ó, só pra segurar ela. Pronto. Tá lá. Tá aí. Enfim, e agora aqui, como eu não tenho outro, não tem importância, eu vou colocar o quê? Ah, antes eu vou colocar esse adesivo aqui. Eu não vou jogar ele fora, não. Eu gosto dele. Vou tirar. Viu? Isso era da original. Mas como o Rodrigo é um cara assim, meio chato, onde é que ele tava? Tava aqui, então vou colocar aqui também. Neuroses do Rodrigo Costa. Pronto. Deixa assim. E agora vamos aqui, ó. O plugzinho, vocês observem. Pega lá, diretora. O contato é aqui embaixo, ó. Então ele entra ali, ó. Olha como é aqui dentro. Tá vendo? Pininho pra cima, os pininhos, os contatos. Então, vamos contactar aqui, ó. Conectar aqui. Ó, já foi. Tá preso. Que é tipo esse, ó. Fica na mesma posição, ó lá. O fio fica meio dobrado mesmo, a gente tem que dar uma dobrada nele. Mas tá preso. Então, pessoal, literalmente é isso. Nada mais que isso. Botar a tampa de volta. Passar aqui um pincelzinho. Isso aqui é a ventilação, ó. A respiração dele sai aqui por trás. É uma máquina muito boa, pessoal. Qualidade excelente, não tenho o que falar. Ah, Rodrigo, é muito bom sim. Veja vocês, desde 2011, se eu tivesse outra máquina que não fosse... uma dessa dificilmente duraria. Não que não dura. Dura. Mas essa aqui não tem o que falar, não. Então, vamos botar a tampa de volta. É aquele negócio, ó. Já botei parafuseta. Rodrigo, não vai cair. Não tem como cair, né, pessoal? Ó, tá aí. E agora? Primeiro, aqui e lá pra trás. Cadê? Tá aí. É. Ela tá o quê? Por causa de quê? Fazendo... deixa eu analisar. Tem que analisar sem pressa. Ah, é essa parada aqui da bateria. Normal, ó. Que com o tempo ela fica mais molinha. Mas é normal. Isso aqui é pra poder puxar a bateria. Então a gente tem que dar uma apertada nele mesmo. Tranquilo. Ok. Só que agora não preciso mais dessa chave Y. Vamos dizer Y, não sei se é Y não, pessoal, mas... vamos botar novamente a Philips. Tá? Esse joguinho aqui é bem bacana, tá barato. Tá bem barato pra quem gosta de chave aí, ó. Já viu que serve até pra MacBook, automaticamente serve pra quem tem iPhone e essas coisas. E é isso. Vamos lá, de novo agora pros parafusos. Olha aqui, pra dar dica pra vocês, o Rodrigo é meio burro. Burro não sou não, mas, ó, botei na minha posição pra saber como vai cada um. Então vou começar aqui pelo maiorão. Ó, ele entra quase todo. Eu só vou dar, ó, não precisa mais que isso. Simples, bem simples. Agora eu vou pra ponta. Ó. Nada mais do que isso.
Vou para outra ponta aqui na frente para poder já fechar a caixa. Tem que ter muito cuidado para isso aqui não cair no chão, pessoal, senão já era. E um detalhe, hein? Quando estiver encaixando o parafuso, ele entra meio na diagonal mesmo, entende, pessoal? Então não força ele transversal a placa de alumínio, porque pode estragar. Veja, ele é meio dobradinho mesmo, vamos dizer assim. Dobradinho não, na diagonal. Tá, pronto. Então agora, vou botar aqui os dois nas laterais. Eu falei que ia avançar, mas não vou não. Porque tem gente que... Na primeira vez que eu fui trocar a bateria para mexer com essa máquina, ainda mais que ela era mais nova e eu não podia comprar outra como ainda não, eu fiquei vendo tudo minuciosamente. Então vou deixar esse vídeo assim. Quem tiver chateado aí, tiver sabendo de tudo, é só avançar aí no YouTube. Tem aí a configuração de botar o vídeo para passar com mais velocidade. Não sei se vocês sabem. Devem saber, né? Tá, essa aqui era da onde? Essa aqui é daqui. Então vou deixar. Vocês avancem aí. Tem como aumentar a velocidade 1,5%, 2%, duas vezes, três vezes, até eu ficar... É assim. Ó. Tá. Falta esses dois só lá de cima. E esqueçam aquilo que eu falei no início, hein? Que a bateria era aqui. A bateria tá aqui. Eu me equivoquei. Bota logo esse, que eles são grandes, ó. Chega mais próximo aí, diretor. Ó, pessoal. Ó, tem que ter cuidado. Isso aqui não entrou muito bem, não. Agora sim. Foi. E você, como saber se está entrando bem? É só, se tiver que fazer qualquer tipo de força, é ruim. Ele tem que entrar tranquilo. Ó, pronto. Agora, confirmar aqui os outros. Essa chavinha é boa porque ela gira aqui em cima, ó, pessoal. Só o apertinho, o torque final. Tá feito. Serviço pronto. E aí é saber se ele liga. Claro, a bateria deve estar descarregada, mas vou acreditar que ela veio com alguma carga. Vamos lá. Finalizar aqui para vocês. Tiro o pano. Vamos ver se presta. Detesto sujeira na minha tela. Isso é neurose. E... Tá aí, ó. Show! Funcionando. Tô aqui já com o power cord dele, ó, para poder carregar. Vamos ver se vai acender a luzinha. Deixa a máquina iniciar. Cadê? Vai aqui para trás. Diretora, tenta pegar aqui, ó. Isso aqui é o carregador. E ele normalmente acende uma luzinha bem aqui. Verde é quando a bateria está totalmente carregada. E abóbora é quando ela está carregando. Tá? E tem também aqui no lado para a gente ver o nível de carga dela. Ó. Deixa eu tomar aqui a câmera. Está bem aqui. Ó. Bem aqui. Ó. Botãozinho. Ah, está até carregadona lá, pessoal. Dá para ver ali. Ó. Tá vendo? O nível de carga dela está até bastante bom. Olha lá. Show. Então, já começou. Tá feito. Vou botar aqui para carregar. Vamos ver que cor que fica. Ó, começa verde. Já tá abóbora lá. Porque ela tá carregada, mas ela pode carregar mais. Tá? Então vou aqui entrar no sistema pra gente ver. Olha aí. Tá lá. Desculpa essa luz. Desliga essa luz aí, diretora, por favor. Tá aí, ó. Pessoal, 78%. Tá minha careta aí. E tá carregando. Olha lá. Pelo símbolo. Vou tirar daqui, ó. Vamos ver. Parou o símbolo de carregar. Vou colocar novamente, ó. Verde primeiro. Abóbora. E tá aí. Pessoal. Bom. Vou ficando por aqui. Agradeço a vocês. Passo a câmera para a diretora. E... Ela está sentando em cima das ferramentas, porque ela não viu. Pessoal, espero que tenham gostado. Deixa teu like, compartilha o vídeo, comenta aí. E ó, Instagram, fanpage, e vai ter coisa nova aí. Estou pretendendo chegar coisa nova no canal. Mas,
Aula particular com o Rodrigo? Sim, para quem é aqui de Manaus, pode me procurar. Vamos dar um pouco de eletrônica básica. Tem muita gente aí que está querendo iniciar. Tem gente que quer dúvida de o que é tensão, o que é corrente, lei de Ohm. Eu sei um pouquinho. Então, se eu passar esse pouquinho para vocês, podem expandir, né? Então, aula particular. Vai ter coisa nova aí. Estou começando a pensar em. Não vou falar, não. Vou deixar quieto. Mas vai ter curso também. Estou pensando em preparar um curso aí online para o pessoal que quer começar na eletrônica. E aí vai ter grupo secreto no Face, vai ter lá no blog eletronicapratudo.com uma área restrita a membro. Bom, sejam todos bem-vindos. Fiquem com Deus. Ó, tá chegando o dia de votação aí, hein? Vota consciente. Um abraço, fiquem com Deus. Tchau. Pessoal, fala pessoal, voltei aqui. Parte final. Abri a máquina, olha aí. Para provar, bateria lá, ó. Carregando. E o programinha aí, ó. A saúde da bateria. Tá lá em 4.210 mAh, 81%. Ó, a saúde dela, health. 100%, ó. Corrente máxima, 5.200 mAh. Bom. Então, reconheceu a máquina perfeitamente, está lá, ó, macOS Health Good. E a saúde da bateria em 100%. Bom, só para fechar aqui com o vídeo e o programinha falando para a gente que a bateria que acabamos de substituir salvou o nosso Mac por mais uns 10 anos aí. É isso, pessoal. Fechou. Um abraço. Tchau. Audio Jungle. Audio Jungle.